Vamos para o Bitcoin. Já tá na rolagem. Bitica na rolagem, deixando todo mundo doidão. Bitica na rolagem, deixando todo mundo doidão. E o TS é poderoso. Quem conhece o Triple Squeeze e opera baseado no Triple Squeeze está deitando e rolando aqui nesse mercado, hein? Tô falando isso desde domingo. Hoje é quinta, galera. E vamos de novo. Mais um dia de TS na veia. Vem comigo. Semanal. O preço está acima ou abaixo da média móvel? Semanal do Bitcoin. 10 e 9 agora. Obrigado, Ilami. Obrigado, Ilami. Seja um membro patrocinador do canal e tenha acesso a conteúdos exclusivos. Clique no link e siga as instruções de pagamento. Obrigado, Rocha. Para informações sobre aulas particulares com Mr. Anderson, solicite o um informativo pelo e-mail. Você que é novo na sala, para os estudos nós usamos o Triple Squeeze, criado em 1985 do livro Como Se Transformar, do livro de Alexander Elder, Como Se Transformar em um Operador e Investidor de Sucesso. Fala, Mr. Polonca aqui na área, vamos encher o pote, vamos! Tá na hora de encher o pote! A média móvel é de 17 períodos exponencial. O preço está abaixo da média. Como que está o histograma MACD? A barra atual é maior ou menor que a barra anterior? É maior. Preço abaixo da média. O histograma MACD, mostrando que o vendedor aqui, o vendedor, está ficando mais fraco ou mais forte, o tal do vendedor? Você quer brincar também? Vai ser divertido. Precisamos pensar direitinho. Entendi. Pois bem, vendedor mais forte, preço abaixo da média, qual é a tendência? Alta ou baixa? Ó, amanhã, Mr. Anderson estará no Beat Up BitGet Floripa. Data 30 de agosto. Local Wooden Tap Beer, Florianópolis. Das 19 às 23 horas. Garanta já seu ticket ali, galera. Tá ali os links para vocês cadastrarem. Mais forte, né? Ó, a tendência aqui é de baixa no semanal. Baixa. E o gráfico diário, preço acima ou abaixo da média móvel. Preço abaixo da média. O que aconteceu aqui? Um retorno. Aconteceu aqui retorno à média, né? Ele se afastou da média e retornou à média. Tá lá na tela, galera. Preço abaixo da média com retorno à média. E como que está o estocástico? Comprado ou vendido? Está vendido. Preço abaixo da média, com retorno à média, estocástico vendido. Qual é a tendência do gráfico diário? Alta ou baixa? Precisamos pensar direitinho. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem.
Aê! Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Tendência de baixa. Então, preço baixa no semanal, baixa no diário, está estudado. Quando está em baixa, o desejo é vender. Exato. Então, é permitido vender. Qualquer estratégia de compra é contra a tendência, tá? E se tem algum evento que determina a entrada de volume de BTC, deve ter lá nos dados on-chain, man. Eu não sei daí, mas se pesquisar... Exatamente, CPO. Order on Lance e o Marquito e o Urso estão de olho nesse mercado, hein? Pode vir! Lá vem o Marcos, descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Marquito na área. Semanal? Removendo os indicadores técnicos. Tem que esperar fechar aqui. Vai rolar uma LTB aqui, hein? Este topo com esse próximo. Só tem que esperar fechar para poder dar ali aqui, tá? Tem que esperar. Espera um pouquinho. Tá estudado aqui. Amplitude média do Bitcoin pelo ATR14. Está com 2.504 pontos. Vamos para o intraday. Gráfico diário na tela, galera. Eu vou remover as variáveis intradiárias e aqui já ler esse mercado com esse menino e essa menina. Pois bem, muito importante fazer a leitura aqui. É, o que que diz a teoria de Dow a respeito das tendências? Ele diz que uma tendência é vigente até que seja substituída por outra, certo? É ou não é? Concorda ou sem corda? Pois bem, acompanhe. Lá em cima, é topo ou fundo? E aqui é fundo. Certo? Vou fechar o futuro. O que eu tenho aqui? Uma onda de impulsão em andamento. Topo, fundo. Então, portanto, eu tenho aqui. Lá em cima é o quê? É um suporte ou uma resistência?
é uma resistência. Obrigado, Márcia. Boa noite, bom descanso pra você. Vai ficar por aí? Tá indo? Bom descanso, que o seu sono seja profundo, natural e reparador. E que seus sonhos sejam coloridos também, Márcia. É... desejo. Obrigado, Thiago Preto. Chegando aí, Thiago. Boa noite, meu jovem. Obrigado por estar interagindo com a gente. E todos vocês que estão interagindo, vocês estão de parabéns. Quanto mais interação, melhor. Assim fica muito mais harmonioso. Aqui embaixo é o quê? O su. O suporte. Segundo o Macaco Trader, selvagem, poderoso, ultra mega power. Tá bonito aqui, hein? Esse é o gráfico diário, hein? Uhum. Segundo o nosso poderoso ultra mega power selvagem, segundo ele, aqui só tem três respostas possíveis. Está subindo, descendo ou de lado o movimento desse preço. Está descendo, obrigado. E agora, está subindo ou descendo? Assim, ali foi notícia, foi atrasado, assim, isso, obrigado Gilberto, Leandro, subindo, obrigado, se tá subindo, então aqui é um, aqui ficou o que, um fundo encontrado, mister, fundo, temos topo, temos fundo, então esta onda, segundo Elliott's, é uma onda de impulso daqui para cá. E esta onda que está acontecendo agora ao vivo é uma onda de retração, onda 2 de retração em andamento. É topo. É topo. É topito. Não topito. Sem topos. Não topo. Opa! E agora? E agora? O que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer e te querendo. Eu vou tentando me encontrar, vou lhe perdendo. Buscando em outros braços seus abraços. Se isto aqui é um topo, meninos e meninas, e o que nós encontramos foi então o quê? Topos o quê? Descem? Entes? Qual é a tendência nesse momento, alta ou baixa?
é baixa. Então, o desejo aqui é de comprar ou vender? Segundo Rafael, meu querido sobrinho, se fosse sexta-feira é para comprar. Hoje é sexta-feira, de fazer maldade. Cadê, cadê, cadê? Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Pode falar na sexta, né? Mister, se ambas as velas de baixa ainda não superaram a de alta anterior, ou seja, não engolfaram ela, em qual momento identifica o topo ali? Na vela vermelha grande. Não tem como antes. Olha, é só pensar logicamente. Por isso que eu fiz tique a tique. Vou esconder. Ó. Quando é um topo, Anderson Gabriel? Quando é um topo? É topo quando o preço para de fazer máximas e faz nova mínima. Dentro do contexto relevante. Então, não pode. Quer ver? E a próxima vela? Que vela é essa? É um doji. É um doji. O doji significa uma indecisão. Além de ser uma indecisão, é um inside bar. O que é um inside bar? Um inside bar é uma vela que não tem nova máxima nem nova mínima. Não configurou o topo. Isso é exatamente certo, não conta a vela. Dentro do contexto relevante. Abre mais uma. Agora sim, topo encontrado. Parou de fazer máxima e fez nova mínima dentro do contexto. Observe. Galera, ei, é topo aqui sim ou não? Agora sim é topo. Maravilha, velho. Topo encontrado. LTB encontrado. Certo? Topo. LTB. Tendência de baixa do ativo. E uma tendência de baixa é vigente até que se prove o contrário, certo? Vamos lá então. Estamos vendidos aqui, galera. Vamos. Assim eu consigo já colocar para vocês. Então vamos lá.
linha de tendência. Pode ser esta. O que que está acontecendo? O que que aconteceu? Esta vela aqui, ó. Exatamente o que aconteceu ali, ó. Aqui não vou ter que botar o contrário. Tá na parte de cima aqui. Wait a moment. É ao vivo, gente. Perdão, tá? Perdão. É ao vivo, povo amado. Vamos com calma. É ao vivo. O que que aconteceu? Vou ter que botar a seta bem aqui, ó. Aqui. Observe que tem uma LTB acompanhando a tendência de baixa, baixa. A primeira coisa que eu vou perguntar, vendo essa vela vermelha ali, é o seguinte. Se aqui atrás, nesta seta azul, é fundo. Estamos assistindo lá na seta amarela já. É o que você tem. O que você tem de dados é o que está aqui na tela. A pergunta é: quando você viu esta vela vermelha aqui na vela azul, na seta azul, é fundo? Essa é a pergunta de US$1 milhão. Deixa eu apagar aqui. Pra ver um pouco mais aqui. Aqui é que tem as máximas aqui, ó. Assim. É fundo. É fundo. Aqui na seta azul é fundo. Por quê? Parou de fazer mínima e fez nova máxima dentro do contexto. É fundo. Fundo encontrado. E além disso, ele violou a LTB. O que ele está dizendo aqui? Ele está dizendo aqui que a tendência de baixa, ela foi encerrada nesse momento. Lembre-se, uma tendência é vigente até a outra aparecer. Então, tchau, tchau. Esta LTB, essa tendência de baixa, quando você identificou o fundo na seta azul, o que você vai traçar aqui imediatamente? Uma LTTTT. Uma LTA, uma linha de tendência de baixa, de alta. Então está dizendo o que que está dizendo aqui o mercado, seu mercado? Hein? Seu mercado está dizendo o quê? Está se encerrando a tendência de baixa, está se criando uma tendência de alta. Simples assim. Aqui, onde ficou esse topo, é suporte ou resistência? Aqui na seta amarela, suporte ou resistência? Exatamente, de baixa para alta, exato. É uma resistência. Resistência encontrada. Pequenininho, vocês conseguem enxergar? Deixa eu ver se vocês conseguem enxergar desse tamanho assim, ó. Consegue ver aí bem deste tamanho, gente? Porque a impressão que eu tenho é que é muito pequeno. Consegue ler o que tá ali no meio? Com facilidade, por favor. Honestidade e sinceridade. Não pode ficar fazendo carinha pra ver. Se fizer carinha assim, caretinha pra ver, não vale. Fizeram careta aí? Oi, de casa, Alexandre. Como está, meu garotão?
Alguém fez careta? Ninguém? Tudo ok? Tá vendo você andar? Também tá valendo, Rosa. Tá bom pra galera aí? Perfeito. Aqui então tem uma LTA. Saímos da tendência de baixa para a tendência de alta. Exatamente naquela vela vermelha ali. O que vai acontecer agora? O preço vai fazer o quê? Ele vai testar a linha de tendência rompida, tá? Bora ver? Uf. E atenção, e ele partiu e nunca mais voltou, não voltou, não, tchuru, e ele partiu e nunca mais voltou. Onde está a saída da compra? Já vamos carcar o dedão aqui na compra, cara. Vai esperar o que mais aqui? Quer que eu clique no botão? Quem é que clica no botão aí? Quem clica? Quem vai clicar no botãozão? O botãozão da alegria? Quem? Tô clicando aqui. Plim, plim, plim. Bora, partiu até onde? Até 70 mil ou... É, tem que saber a ganância, né, men? Tem que saber a ganância. Vamos a 70 ou a 61.400. Pode ser. Qual vai ser a pegada aqui? Qual das duas aqui, ô povo amado? Sem ganância. Partiu então. Opa! E ele chegou no alvo, sem ganância. Tem uma resistência aqui, cara. Jamais vou operar contra, né, uma resistência de preço. Na cara do freguês, uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, seis vezes e sete vezes. Tá feito o trade. Estamos líquidos. Popote on the wall. Qual é a tendência vigente? Assim como está a leitura. Quem é que está prevalecendo aqui? A tendência vigente qual é? É a LT? Eu vejo o futuro repetir o passado. Grande Vilela, como está, meu garotão? Isso é nesse contexto. Fibo não confirma a reversão da tendência, e sim os topos de fundo ascendente. Sim, senhor. Tudo aqui está em Fibo, né? Desde o início da leitura, eu não estou falando disso para não botar muita variável. Mas Fibonacci está em todo o movimento, meu. Todinho ele está em Fibo, galera. Todinho. Pode contar. Todos estão entre 50 e 61. Todos. Sem exceção, Vilela. Nem tô falando disso. Vamos ficar só aqui na LTLTB para não dar tilt no cérebro da galera. Claudinha pira. Qual a sua opinião em dolarizar esse preço atual? Espera que a queda para comprar dólar e investir mais? Tem que aguardar, men. É sábio assistir, Tavares. Final do mês, men. Rolagem. Tá rolando a rolagem, Tavares. Popote on the wall, men. Amanhã a notícia do PCE vai dar a direção. Tá, Tavares? Vai. Então segue. LTA. Aqui tá fazendo nova máxima, cara. A gente saiu do trade. Qual é a tendência aqui? Alta ou baixa? A gente só saiu do trade. Qual é a tendência aqui? Alta. Tendência de alta. LTA vigente. Teoria de Dow. E ele partiu. Partiu. E nunca mais voltou. Não voltou. E foi-se embora. Mister, superou isso aí? Não. O senhor comprou até lá? Não. Não.
Não. Aqui foi o que a gente estudou 1 milhão de vezes. Eu disse, e disse ao vivo, não disse? Disse, o preço vai romper a máxima dessa existência e vai voltar para testar. O que a gente fez aqui, então? Por estratégia agora, aqui. Por estratégia, na cara do freguês. Por estratégia. Foi o quê? Foi? Como a gente diz, insta-venda, cara, de olho fechado, esse trader, estudado, ao vivo e a cores aqui, acompanhado, pode pôr a data lá, tá lá a data, é ou não é? Vocês participaram? Quem conseguiu pegar as operações de venda? Bota no chat aí, que eu sei que vocês estão lendários, bota, lendário. Você se tornou lendário. Olha lá. Lendário. Vitória. Victory. Até onde? Até o rompimento aqui. De novo. De ladinho. E bala. Bala e bala. Aqui já saí do trade. Não viram mais o Mister. Não. Aqui, tchau, tchau. Nós vendemos por aqui e saímos por aqui. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Disciplina total. E lá vem ele tocar a LTB, a LTA, perdão. Tendência de alta, sim ou não? Qual é a tendência aqui? Observe o cenário. Eu vejo o futuro repetir o passado. É alta. Desejo de compra, mas agora não. Mister Anderson. O que aconteceu aqui, povo amado desse Brasil varonil? O que aconteceu? Cheguei a perder o ar. Tá na hora de encher o pote. O gato. O que aconteceu? O que diz a teoria de Dow, que é o que a gente está estudando? Hein? Simples assim. Dow diz que uma tendência é vigente até que seja substituída por outra. O que está acontecendo aqui? Exatamente isso. Está se encerrando a tendência de alta, baseada na linha de tendência de alta, e mudou a tendência. Então agora, exatamente agora, assim como está, qual é a tendência, alta ou baixa? A tendência é de baixa. O que eu tenho aqui atrás? Na seta amarela, topo ou fundo? Eu tenho topo. Eu tenho topos o quê? Topos de 100 dentes. Caramba, mister. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu
de grandes novidades. O tempo não para. Não para, não. Não para. Dias sim, dias não. Eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos. Tuas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Fibo pra tudo quanto é lado. Sim, senhor. É que eu tô desenhando, né? Aí não dá pra colocar a régua de fibo no desenho. Vamos continuar. Ler o mercado. Tá subindo ou tá descendo? Não pode errar, galera. Agora que está até agora. Diz pro mister, tá subindo ou tá descendo? Fala, não pode errar não. Pra fechar com excelência aqui, 200 pessoas. Olha, 200 likes aí. Cabe 200 likes ou não cabe? Cabe, né? Ótimo. Tá descendo. Acabou. Agora já é ao vivo. É ao vivo, povo amado. É. Vamos lá, então. Deu certo? Gostaram? Curtiram? Vale nota? Vale like? Vale. Quem aprendeu coisas novas? Quem está revendo e revendo com carinho, com amor, com atenção? Quem está gostando? Quem está feliz? Bota aí de 0 a 100% o quanto você está contente, radiante, pleno de estar aqui estudando. Show. Ele nem se mexe. Aqui podemos usar o sistema poderoso da Academia Lotus, que é o padrão bipolaridade. Essa sombra é muito grande para dar todo esse poder. Porém, segundo bipolaridade da Lotus, deixa eu achar aqui que faz tempo que eu não mexo nele. Vou saber o que vai acontecer com isso aqui. Está em imagens. E agora, onde é que está o bipolaridade, gente? Achei! Aqui. Ele diz o seguinte. Vou botar aqui do ladinho. Uma sabu. A vela vermelha com a sombra para baixo. E uma vela verde com a sombra para cima. É esse terceiro aqui, número 3. Boa, Moraes, aí sim. Revisar e aprender é sempre muito bom, mister. Estou na minha segunda venda, já reservei a marmota. Vamos, Rafael, aí sim. Mister, os gaps foram fechados 17,56 mil? Não. Tem gap para cima ali, foi passado no começo da aula. O 61 está aberto, o 63 está aberto. Mister, outro dia me disseram que o rompimento de uma LTB não necessariamente é uma reversão, mas pode ser o gráfico fazendo um movimento para tomar tamanho e proporção maior. Isso faz sentido, acólito. Sim, senhor. Pode aumentar a amplitude, né? Tá bom? Sim, senhor. Aqui, ó. Qual dos três, qual deles aqui? É o que é? O que é o que é? É o número 1? Deixa eu circular aqui para vocês terem referência, porque vai que já tá tarde, estão tudo já. Os olhinhos já. Esse carinha aqui que eu circulei, qual é aqui? O número 1, o 2 ou o 3? É esse? É esse. Ou é esse aqui.
Segundo o padrão bipolaridade da Lotus, a frequência aqui, então, é de alta nesse cenário, tá? Até porque tem gaps a fechar no caminho. Vamos ficar de olho. Nós estamos em época de rolagem, tá, gente? Qualquer operação aqui de compra é contra a tendência, tá, galera? Por favor, me repitam por gentileza. A gente estudou até agora. Qual é a tendência do semanal, alta ou baixa? Escreva no chat. Semanal está como? Tem que escrever completo. Semanal em baixa, como eu estou escrevendo assim. Para deixar bem certeza na mente aí. Para depois não ter, né, aquela velha história. Ah, pô, porque pá. Né? Barará, tchutchu. Tá. Qual é a tendência do diário? Alta ou baixa? Vocês estão entendendo? Que qualquer coisa, qualquer tipo de operação de compra é contra as tendências vigentes que Dow Jones ensinou a nós agora. Vocês estão entendendo isso, então, né? Esteja consciente do risco, tá? Porque pode ter a compra, claro, porém é uma estratégia. Então ela tem que ter entrada, stop e alvo bem definido.